Nossa, Mitch, você é empinadinho desse jeito assim, dá vontade de dar uma pontadinha. Nossa, pô, e eu fiquei com a bundinha top, olha, né? Olha a bundinha do Mitch. Não, mas... Não, é só pra você virar, Mostra, só mostra aí, caralho. Olha que bundão, mano. Ó, você é louco, chat. O sotaque desse aí é mó bonitinho, do Raniel, é não, mesmo? Não, tem eu, Dani. Ah, o meu? Olha, era a Sabrina! Era a Sabrina! Sabrina, é você mesmo que vai. Ela dá... Toma, caralho! Fala! Aproveita aqui. Aproveita! Eu nem sotaque tenho, parceiro. Tu é doido, louco, né? Aproveita. Olha, o povo tudo rindo ali. Os caras tudo rindo, viado. Vai se fuder. Papo Reto não vai virar clipe tudo que é porra agora. Ô, oh, esse condomínio do BK aqui, ele é muito parado, tem nem pra aparecer. Nossa, viado, você perdeu. O quê? Ué, ô chat, nós no, acho que foi no dia que nós chegou aqui, né? Nós sentados ali na porta ali, velho. As Bebel, filho, de roupinha de academia fazendo caminhada, velho. No condomínio, não, assim. Não, no condomínio. Ô, oh, e era só as que tinha dinheiro, tá ligado? Xixi, só as patroas. Só as que tinha dinheiro. Você é louco, filho, passaram aqui na rua aqui, ô... Oh. Já... Mão na cabeça! Mão na cabeça, rapaz! Vai se fuder! Segurança do condomínio! Todo mundo fazendo a posição do gafanhoto! Vai se fuder, velho! Esse moleque é doente, porra! Ai, velho, esse moleque é doente! Você é louco, enquadrei as tudo ali, fi! Aí também, aí tu deixou nós lá embaixo! Quem que tá rindo aí? Viado, aí não passou que dia, que ia mal cara fazer caminhada ali. Aí a gente gosta. É, rapaziada, eu quero vir aqui me redimir, porque as mulher gata era filha do polícia ali, tá? Me redimir. É, melhor se redimir. Agora vai ser procurado. Agora que me contaram, eu vim me redimir. Elas passou aqui e eu não falei nada, tá ligado? É, não, é iluminação, viado. Ô, tá uma bosta, tá uma merda essa iluminação. É porque eu tenho que deixar a sala carregando. Deixa eu ver se pegou uma carga aqui. Pegou, 37%. Já tá novo, já. Já tá novo de novo. Vamos pra iluminação boa aqui, que não tem jeito. Vamos ficar aqui com o nosso parceiro John aqui, ó. Péssimo, baseado. Ixi, Caio. Ixi, o Caio atrás de mim aqui. Ixi, o Caio já chega aqui. O Caio tá querendo me torar aqui, parceiro. Sai fora. Assim, não, viado, não, não, oxi, fica aí, é nossa lá. Quero pegar minha roupa, o biquinho deixou minha roupa presa lá com ele, acho que tá fazendo o uma cura. O mais bonito tem que ficar na frente, é, papo reto. Não, pode ficar, pode ficar. Você viu a Gabi bonito falando de você, viado? Ei, viado. A Gabi Ojo? Não. Foi a Gabi que falou? Não sei. Quem falou? Alguém falou de você, falou mó bem, viado. Falou mó bem? Caralho, que isso. Obrigado. Motoqueiro. Dentro da Gabi Ojo? Não, você é louca. Ela é casada, nada, só RP. Ah, não, não, na vida real. Não, na vida real. Pô, tem que pôr o cara na boquinha. Então, ah, você fala. Ah, então aqui. Toma. Tá maluco? No RP eu peguei ela. Aí, viu? Ah, ai, que alívio. É a tropa do John, porra. 442. Pega a cadeira, viado, pra sentar, todo mundo aí. É mesmo, né? Tomou de carinha. Fica sentado, tá ligado? Ô, o RP é uma coisa boa demais, né? Cada mulher bonita que a gente pega lá dentro, aí vai de fora e tem... Tilanga beiçuda, é, cracuda da Ceilândia, Sol Nascente, Tapuã. Falando das nossas quebradas aí, parceiro. Que porra é essa? Não, mas eu tô falando das cracudas, né? Podcast, vamos fazer um podcast aí. Calma aí que aqui eu vou lendo o chat aqui. Cadê? Vai ficar escorregando o celular, pô, bota o bagulho lá. O Nai vai colocar a xícara aqui da dona Sandra. Não, ih, mas ele não vai. É, então nós vai colocar esse apetrecho aqui que não pode falar o nome. Não pode falar o nome. Não tá dando pra ver o chat. Aí fica pequenininho, né, velho? Papo reto. Pô, tá faltando estrutura. Você, Raniel, Mitch, me ensina a ser bonito que nem você. Aí, Mitch, vixe. Ele tá arrasando o coração. Logo última eu, festa, o Mitch tacou em quatro, tá? Dentro do banheiro. Ô, para com isso, rapaz. Quita, é revelação do parceiro. E aí, Raniel, acorda o Bequião tirando giro na porta. Hã? Pega a moto lá. Pega a moto lá, que nós vamos colocar a moto lá dentro ali. Ah, você vai pagar o piso dele? Não vou pagar o piso. Eu não tenho dinheiro pra pagar o piso. Ah, eu pago esse piso aqui, tá barato. Rapaziada, se eu quebrar aquele copo ali, meu amigo, eu tava era fudido. Tá com delay o áudio, mas... Tá com foda-se, escuta do jeito que tá. Essa internet do BK aqui que... Não, é meus 4G. A internet do BK não... Nice. Ah, olha aqui. Tá nos
4G também é. Não, meu também é nos 4M, pô. Nos 4G, mano. Mano, o BK, rapaziada, ele, porra, foi alugar a 45 e esqueceu de pagar a internet, mano. Rapaziada, eu vou deixar o BK contar a história pra vocês dos caras que foi preso, tá ligado? Os caras foram presos. Fala... Oh, aí você vazou, o que aconteceu? Não, mas você falou dos caras que foi preso. Não, os carros, cara. Ah, os carros. Mas eu vou deixar ele contar pra vocês, rapaziada, o que aconteceu o dia que os carros foram presos, velho. Por que você não tá aparecendo, viado? Você tá ali, ó. Pra cá. É porque eu quero ler o chat. Deixa eu pegar meu celular lá. É, pô. Vocês viram o chat aí pra queria que alguém fizesse a boa e me arrumasse o John. E... John é casado, hein? John é casado. Não pode, não pode. Não pode. John tá casado, rapaziada. É o último romântico. Não tem jeito. Cadê o malvadão? O Perninha tá andando por aí. Cadê o Perninha? Maria. O bicho vai vir com os ouro tudo. Pô, eu já tô lá a fim de comer um cozinho preto, velho. Pô, aqui pra do lado, viado. Bagulho chato. Mas tá chovendo, tá viado. Tá cascata pra fora, mas tá chovendo. Só não tá esse barulho todo. Vou chegar perto, né? Tá de pobre, né? De pobre? Papo reto, né, viado? Ô, na minha casa, a piscina eu bato palma e ela desliga, viado. Papo reto. Papo reto. É desse jeito. Eu tenho um cara pra desligar. Lá em casa, tu contrata o cara só pra desligar. Só pra desligar. Eu falo, liga, ele liga. Pô, isso aqui é luxo, doido. Isso aqui é luxo. Lá em casa a piscina só fica desligada. Eu acho que o BK é duro, rapaziada. Isso tudo aqui é alugado. Falo mesmo. Isso aqui é tudo alugado, gente. Na moral mesmo. Ah não, velho. BK duro, velho. Pro M1, o coração bateu e está valendo, meu Deus. Ui. Lorena. A Lorena, eu quero, hein? A Lorena é namorada do Viga. Nossa, é dentro dela, filho. Dentro dela, o Viga, ó. Eu conheci o Viga antes de ele entrar pro Hive, acredita? Mas você conheceu fora? Não, eu conheci ele no RP, no Life City. Uau, por isso que dá pra perceber que a polícia não deu muito. Tô brincando. Tamo zoando, tamo zoando. Polícia é um putão. Ô, é bom, por isso que a polícia é bom. Ah, não. Os caras falando que vai comer a mulher do Viga, pô. Caralho, é foda. O Mitch aí, ó. O Mitch, rapaziada. Ah, não quero saber, não. É que ele botou os cordões de ouro e ele tapa as fodas. Você é louco, agora... Eu já ando de... Eu sou, já sou o top de jet ski. Eu lanço esse cordão aqui. Eu virei o Paiva, viado. Acabou, filho. Correto. Virei o Paiva, filho. Lança a música 01, né? 02. 01, né? 02. Fala assim, bucha, né? 01, mas eu tô vivendo. Não, mas eu vou ser o 01 da minha facção. É que eu vou sair da Turquia. Eu vou abrir vamos tropa do Spawn de Queijo. Você viu o videozinho? Não sei se a rapaziada viu. O videozinho, o cara fala assim: faz um pão de queijo ficar com raiva. Aí faz um pão de queijo ficar com mais raiva ainda. Pô, viado, mó bom, viado. Eu tô assistindo. Eu? Não, você não, né, viado? Falei, você? Esse de ver meu pai ou é meu Mitch? É o. Esse aí que é o. Chimelo Rio. Daqui a pouco. Não, tem que tomar cuidado pra não falar. É. Esse moleque, daqui a pouco sai do banheiro e fala mó merda dele. Ó, não começa a te chamar os outros macabros aí não, tá? É 9 e quanto aí? Agora é 2 para as 10. Alô? Ixi, já tem que ir pra casa já, rapaziada. Mítico, oi? Parece calvo, é? Porque você tem que acordar os moleques, né? Não vai 10h30? Não, a gente vai meia, aí vem 23 horas. Calmo, tá lotado? Como é que tá aí? Quem tá lá? Baseado. É? A gente vai chegar. Vou acordar o BK, calma aí. Quem tá lá? Deixa eu ver, calma aí. Nem saímos, o BK tá dormindo. É a Anaminx, cara. Ô Anaminx, você já fica no jeito que hoje eu quero você, tá bom? Ah, ele tá mastoda. Vida rasa, ele tá. Isso tá muito louco. Ai, Mitch é peludo. Ele tá mastoda, ele é louco. Hoje o bagulho vai ficar louco. Fica passando. Rapaziada, tá rachando o bico, cara. Tomar no cu, bicho, é maluco. Cadê? Deixa eu abrir o chat. Cabelo do Justin Bieber, você viu, né? Mano, eu tenho cabelo bom, né, chat? É bom pra, ó. Alça tá ligado, de boquete. Alça de boquete. Você tá ligado, né? Só que... Boquete nas mulheres. Ai, velho. É mesmo um talada, assim, mano, não quero saber de nada, não. É não? É não, Caio? O Caio mesmo é um aí, exemplo aí, ó. Não quer saber de nada, filho. Foi pra Venu. E ficou suave na dele, porque namorava na época. Entendeu? Na época. 100% fiel ele. Mas não namora mais não, inclusive aí, ó. Ó, o Caio tá disponível, viu, meninas? É. Tá mesmo? O Caio tá disponível. E ele é um cara gato, tá ligado? Correto.
Ele é um cara maneiro. E ele tem a mira, viu? Meninas tem do Pai Negro aí, tem ó. Tem a mira. Filho. Que gosta de um PVPzinho. As meninas que quiser ver se tem a mira, é só colocar o buraco na reta que ela acerta lá dentro. O 2v2 Fred? É. Vou parar de falar isso de besteira, as mulheres vão pensar que vai eu sou... Vai pensar que você é tarado. Vai pensar que eu sou meio louco, né? Ô, eu sou suave, tá, chat? É tudo resenha, é entretenimento. É tudo mano. Brincadeira, mano. É tudo brincadeira, hein? Não tem jeito. Essa vai pegar, cara? Vem aqui pra você ver quem que é. Deixa eu ver, mostra aqui. Não, vem cá. Fica a mangueira aqui, filho. Ixi. Ué, então me dá uma... Deixa eu pegar na sua mangueira aí. Nu? Vou querer. Pegue. Vai pegar da mix? Lógico, é. Você sabe que eu não quase tô zoando. Ela, deixa eu, liga pra ela, dá uma cantada pra, faz uma cantada pra ela aí. Liga pra ela. É mesmo, vai. Cantadas enfadonhas aqui, rapaziada. Fala uma cantada aí, chat, da hora. Fala aqui. Do Mona Lisa. Que tu vai apresentar a Mona Lisa pra ela. Demorou. Mas como é que faz? Você conhece a Mona? Não, você conhece, você gosta de arte? Aí ela fala assim, não, não, por quê? Porque eu queria te apresentar a Mona Lisa. Demorou, é isso aí mesmo. Pode ligar pra ela. Que, não é nossa, que bosta, hein, viado. É engraçado, viado. Não entendi nada. E a do Mona Lisa, entendeu? É. Ô Aninha, você gosta de arte? Arte? Arte, eu gosto. Não. Arte, arte. Arte, escultura, quadros. Você gosta? Ué, porque eu tava querendo te apresentar a Mona Lisa, né? Vai se fuder. Manda uma fotinha sua no meu celular aqui pra ver se você tá bonitinha, velho. Esse moleque é doido. Ih, tá vindo pra lá. Caralho, é meu primo e eu, fiava. Para de conversar fiado e vem logo. Ô, Boninha. Mas você tá bonitinha hoje ou você tá mais ou menos? Mano, eu tô muito gata porque a sua mãe é aquela gostosa. Ixi, ela quer tua mãe? Que ignorante. Que papo é esse, rapaz? Pra que isso? Quem é aquele irmão seu, aquele viadinho? Hã? Não, já começou o papo fiado. Você ligou na cara dela. Já começou o papo fiado. Você vai tomar banho, Caio? Caio, tomar banho? O cara não tomou banho nem desde o dia que ele chegou e vai tomar chicascão. Banho. Tá ligado com 50 tá ligado banho. Tá ligado com o BK, né? O BK acorda, vamos. Vamos já sai doido. Até a 45. Ninguém manda ele prender minhas roupas no quarto dele, que tá fazendo macumba com as roupas. Macumba com as roupas? Tá botando é. Fogo na roupa do Caio lá. Cai segurando no cano. Bicho. Vê esse cano aí. Não cheguei não. Deixa eu pegar no seu cano. Cano pequeno? Caralho, esse aqui é pequeno, porra. Mano, esse cano aqui, grande, ele é grande, mas ele é fino, né? Chupa aí no cano. Credo, todo mundo passou a boca em seco, não bagulho no todo dia. Mundo passou a boca em seco. Ah, nojentinha, só vim aqui, tá ó. Com frescura, limpar, é. Acabou. Você é louco. Alô? Ah não, mano, João Fresco. Tá, mas tá dentro do carro já. Como é que sabe que eu tô mentindo? Buzinaram lá fora. Não, a gente tá entrando no vídeo. Ó, aí, ó. Ixi, buzinaram lá fora, chatear a polícia. O JN tá casado, tropa. O John tá casado. O Caio tá on, o Caio tá on. O Caio, o Mitch. Não, meu, eu tô suavinho, né? Eu sou fiel até a conversante. Imagina namorando. Eu também. Dá ideia. Dá ideia, deixa eu ver como é que eu tô. Eita, pô. Ah, não. Mano, essa fumaça tá coisando meu olho, velho. GG tá fumando não, ele tá dormindo depois de fumar mano, vários. Mano, o GG tá parecendo um elefante deitado lá no quarto, filho. Todo esparramado, nem uma geleia. Quem é Caio? Olha ele aí, aparece aí, Caio. Manda um beijo pras garotas. Esse aí é o Caio, mano, Caio FX. Nosso cabelo caiu. Oi! Chota. Ô, John, pega uma blusa de frio aí pra mim, velho. No closet do BK aí? O BK ele não dormiu não, ele... Porra. O BK tá fazendo alguma coisa naquele quarto ali. Ele já abriu. Tem que pegar uma blusa de frio emprestada com o BK lá, que eu tô sem, velho. Quantos minutos de live, viado? 59 e... É, vai dar uma hora agora. Uma hora agora, é. É isso, fizemos nossa uma horinha de resenha. Emilton tá dando uns pega na PP. Você é louco? Quem? Lógico, é. Quem? Emilton tá dando uns pega na PP, ah. É lógico. É louco. Você é louco. Tá amassando o Mitch. Fala muito perto não, ixi. Mano, você tá baforando o bagulho dentro da câmera, nada, viado. Mano, eu sou fraco, tá ligado? Bora, caralho.
Hoje é dia, para de xingar, rapaz. Ele acabou de... Bora, caralho. É, o cara acaba de... Deixa eu pegar meu bagulho lá. Eu tenho que estar pegando o... Ah, o Rani... Oxi. Quem? A gente é gay agora, sai fora. Oxi, sai fora, tu é doido, hein? Não, é sério. Tá maluco, é que eu tô ficando com o John. Oh. Mas o bicho é bonito, viu, Dave? Pô, não. Oh, esses trem aqui é top demais. É mídia, né? E é logo... Você não sabe onde desceu? Pá, fui pra tirar? Garrou aqui, viado. O seu piercing rasgou a sobrancelha. Nossa, é sangue. Nossa, quase que ficando aí sem sobrancelha. De ficar se furando, né? Relaxa que eu te furo algum dia. É mesmo, tu não tem nenhum furadinho, né? Quer que eu te dou eu uma furadinha? Eu tinha, mas quer que eu te dou uma furadinha? Mas aí tu usava o quê? Prato? Não, usava alargador, só que infeccionou, deu mó bigode. Alargador eu acho mó feio, velho. Eu também acho. Pra mim um brinquinho assim, ó. Porque brinquinho, pá. É, mas alargador aqui... Mano, fica muito... Fica muito... Ah, o Mitch, ele é todo estranho. Ah, só por isso que a orelha deu uma estendida aí, ó. Deu uma... É mais... Hã? Ela deu uma largada a sua orelha. Mas lógico, largador grandão. Por quê? Porque... Era legal? Mano, era moda na cidade. Aqui em Brasília é a moda ter argola. Já viu o BK que as argolas do Bria 2006? Pô, não botar argola, mano. Fica muito gay. Tipo, dependendo da argola, tá ligado? Enquanto o John fica mídia. Eu tentei colocar no do BK, viado. Esse não, mas... Essa aí fica mídia. Essas aí é mídia, travejadazinha, tá ligado? Mas travejada do BK é argola igual a do Hungria 2006, cantar lembranças. Não tem jeito. Hungria 2006 cantar lembranças lá é o argola do BK. Colocar pisse na língua? Eu achei que pisse na língua. Você é louco, pisse na língua? Tem que feder pros infernos. É, viado. É feio, é feio. Fica com bafo, viado. Credão. Fica fedendo. Tu já colocou? O John colocou uma vez um piercing no biquinho do peitinho, assim. Ó, o John colocou no biquinho do peitinho. Foi de olhinha, velho. Ó, o John sacando a camisa. Tá furado até hoje. Tu deu sorte que tem uma xícara aí, ó. Senão todo mundo ia ver teu físico. Ah, mas o John tá com o físico da hora. Ele tá com o físico da hora, pô. Vou voltar no que vem. Nossa, eu dei engordadinha. Porque hoje em dia só tem nessa, né? Pra cá, eu dei engordadinha. Hoje em dia só tem nesse braço. Ano passado eu passei que eu tinha um saco. Vai estar uns 3 centímetros de altura. Eu tenho um corpinho mídia até, só que eu não saco não. Eu sou vergonhoso, eu sou tímido. Eu tenho vergonha não. Tu não tem vergonha não? Não, depende, tipo assim. Mano, em live, pô. Do quê? De quê? Do corpo? Tem vergonha sim. Eu já fiz live sem camisa. Ah, então é suave. Eu nunca fiz live sem camisa. Live sem camisa também passa. Mas vergonha de que eu tenho? Ué, mostra pra fazer o teste. Um negócio? Ixi. Quer ver? Não, mas... quer mostrar a foto da... O Mitch. Da Pombona. Esses caras é engraçado, mano. Ô, ontem arrumaram a mulher pro Smoke dentro aí, eu acho que ele não foi, velho. Ixi, o Smoke deu mole. Ontem o Smoke foi lá na mulher? Não. Não? Ela enrolou. Ela enrolou? Ixi, enrolou ele. Cara, esse aqui é bom, velho. É bom. Mas sabe qual que é a fita disso aqui? Rapaziada, curiosidade, isso aqui, ó, é Lincor, mano. Isso aqui não é uísque, tá ligado? Ah, então é por isso que eu tô suando. Por isso que ele é doce. Já. Viado, ele é mais Lincor do que uísque. Na hora, vodka com... Não, vodka eu não bebo, viado. Eu não bebo mano, vodka. Beba mano, vodka não pra dá. Pra contar? Do quê? Do prêmio lá, que tava sem, assim, que tá, que nós foi na virada. Pode, por que não posso contar? Não, só perguntando, porque talvez sendo que é. Rapaziada, eu falei que nós foi lá, mano. Tá, era open bar, só que tinha acabado a bebida lá dentro, né? Aí o John, pra não passar batido, né? Pegou 2 doses de vodka lá na porta, falou, eu já vou entrar, é doido. Tchup, tchup. Entrei na hora. Irmão, o cara ficou na hora bateu também, na hora bateu, é. Viado, eu senti descendo. Pegou aqui, ó. Mano, quentão. Nossa, não dá. Ele fez assim, ó, vrapo. Deu milímetro. O que aconteceu, moleque? Eu saía, eu andava, sumia. Né, sumia, mas caçando John, velho. Mano, vodka, rapaziada, não bebam, deu-me livre, é horrível. Viado, é bom pra caralho. Tu gosta? Mano, assim, eu não gosto de vodka porque eu não lembro. É bebida barata. É barata, você fica bêbado rápido, e foda-se. E foda-se. E sabe qual que é o bom? Não. Ele fica gente boa, filho. Fica parecendo a Maritaca, velho. Conversa com todo mundo? Tudo, velho. Ele ficou falando tem bom. Já tem, repete tudo. E eu repetia tudo mesmo. Meu Deus, foi mesmo, eu tinha esquecido. Eu falava assim. Não, Mitch, eu vi um passarinho. Eu chegava no Caio. Eu vi um passarinho. Caio, eu vi um passarinho, viado. E furou o disco. Sabe quando fura o disco, aqueles discos antigos que fura? Tô ligado. E o John furou o disco. Ele tava contando a mesma coisa umas 500 vezes. Tá passando. Caralho, eu furei o disco, viado. E ficou repetido. Aí chegou aqui em casa, eu fui zoar aí que furou o disco e ficou bravo comigo. Mano, a última vez que eu bebi vodka... E me chamou de micro-ondas ainda, que eu tava trocando ideia com as mulheres. E tava só esquentando com os outros... É, ele falou que tava esquentando pra mim. Sazon. Viado, eu conheci na minha.
Roda o dedo na minha cara. Na cara. Filha da puta, velho. Vai tomar no seu cu, filha da puta. Você furou o disco. Você... Não, e sabe qual que é o melhor? Ele tava tão bêbado, chat, que ele não tava te chamando nem de micro-ondas, nem de sazão. Ele tava chamando de marmita. E como assim, João Marmita? Você conversou com as mulheres e não pegou. As marmitas, é. Famoso sazão, o Meat. Nossa, tem jeito. Mano, a última vez que eu fiquei louco de vodka, viado, meu tio disse que... É que eu não lembro, né? Meu tio disse que eu ia brigando com o viado, mano. Oxi. Ideia de homofóbico. Viado, eu veio da ideia minha, eu logo saía saindo no muro com ele, já dei dois empurrão. A ideia, mas eu não lembro, parceiro. Mas, aí meu tio que contou. Você fala rocha? Hã? Tu fala rocha? Não, eu falo não. Pô, o moleque ali ia falar rocha pra caralho, velho. De rocha? De rocha, eles falam, né? Não, não, de é, rocha. Não é a rocha. Não, de rocha é lá em Uberlândia. Aí a gente falando, aí, irmão, sobe aí. Não, a rocha? Não, aí, ô, você tem droga? A rocha? Eu falei, não, não fala. Aí eu fiquei assim na lance. A rocha tem tanto. A rocha? A rocha? Ou a rocha? Esses caras tá morando na Brasília errada. No máximo aqui que não fala é de rocha, pode crer. Pô, assim, o John fala, né, o John tá chamando o cara só de a rocha, velho. Vai se fuder, a rocha. Ô, a rocha! Cola aí! Virou o bugo do cara, a rocha. Nossa, não, velho. E o a rocha caiu da bike, caiu do jet com a namorada dele, velho. Mentira. Nossa, você caiu de maduro feio. Com a mulher dele, velho. Não, de maduro mesmo, filho. Ele chegou assim, lançou um cavalinho de pau, mó michuruquinha. Quando a Fiora que firmou, ele e a mulher só tomou devagarzinho, câmera lenta. Tão me caiu. Esse cara não toca. Não, o Mitch falou assim, primeira vez que eu peguei um jet, tá ligado? Ah, Mitch, pilota aí. Aí o Mitch, aperta devagar, eu... Só tem embreagem devagarzinho, ai, deixa a moto aí, foda-se. Falei, John, a primeira vez, você não anda perto da lancha pra não correr o risco de bater na lancha e acelera devagar. Aí ele deu uma voltinha comigo de boa, né? Eu falei, ó, você já tá bom, pode andar. Na hora que eu subi na lancha, já vem ele, é 120, passa da lancha. Igual maluco. Não, eu falei, nossa, mano. Vou de jet, eu tipo, já ele é. Com a música na mente, é os D, caralho, em foda-se. Não, na água. Tava os D. Aí eu fui tentar imitar o mid. Aí o mid vira rapidão. Aí eu, acelerando, segurei, virei acelerando. Pá, viado. Não virei, não cai na água, mas viado, eu senti. Mano, o bagulho da água. Nossa, machucou, viado. Bateu, viado, água. Não, o Rian foi me imitar e tá tudo quebrado. Ele tá tetraplégico ali. Rasgou aqui, rasgou aqui, rasgou aqui. Não me imitando tá bom. Mas é louco, viado. Já quer de moto é demais, viu? É bom, mano. É massa, né? Jet, eu nunca andei de jet, não. Mas um dia não anda. É uma liberdade. Tipo assim, moto, você beleza. Tem, você tem moto. Você acelera, mas você tem que andar na rua. É. Lá não, viado. É uma mano, tu tá livre, pô. Tu tá livre, é. Aí já tava basicamente livre. Ninguém tinha a carteira. Se liga. Ah, então. Ah, vai tomar. Raiz. É porque os caras estão. Aí falou que tinha militar que tinha que tomar cuidado. Uhum. Aí a gente ia rumo, aí via qualquer barco. Opa! Tá certo, pode vacilar. Aí mano. O Caio foi, tava acendendo a churrasqueira. Nossa. Pá, o Caio pegou, fez fazer graça, acelerou, passou perto da lancha. Vrra, pá. Jogou água todo mundo. No piloto da lancha. Molhou a lancha, pagou o fogo. Tudo, pagou fogo, molhou a churrasqueira. Miou o churrasco, miou o churrasco da rapaziada. Aí o BK chegou. O Caio pegou, vrum, pá, passou. Uhum. Não deu pra perceber que era ele. Eu passando devagarzinho, cara. Ô, você tá molhando eu? Que eu fiz? Não fez nada. O que eu fiz, viado? Aí, molhou a lancha. Eu falei, eu nem passei aqui, viado. Foi logo o Caio. Ô, tá em live aqui, xixi. Para com isso, cara. Tá em live, pô. Vai, Otário. Fala mais alto aí, pai. Cancelem. Não, ninguém escutou, não. Não deu pra escutar. Mas foi bom a lancha. Mostra seu shape aqui pros caras. Olha o fumaça shapeado, chat, ó. Toma. Respeito, homem, filho. O quê? Tá aqui dentro. Assim de tamanho. Você lá, viu, olha, os vídeos andando de jet? Eu vi, eu vi tu postando lá. Eu acompanho todo dia, eu acompanho tudo. É louco, desenrola. Isso é bruto no bagulho. Cara, os caras estão falando que a gente foi o único que fez RL. Rapaziada, é que a gente fica tão corrido, tanta coisa pra fazer que a gente nem pensa. Eu sou o único ator daqui, rapaziada. Eu vim pra gerar um entretenimento. Tava todo mundo usando droga, por isso. Eita, menos eu. Tava em casa, tá ligado. Não, todo mundo. Não, né, fumaça? Que aí eu já não tava, né? Eu sou outro. Eu sou o quê? Fumaça. É. É, essa aí de usar droga aí, cê, agora semana que vem, na hora que for contar as histórias, vocês vão ver, né, o que deu. É, as histórias vão render muito com essas lives dessa rapaziada. Não, vamos deixar pro BK. Ah, mas sabe que... Deixa pra rapaziada contar. Mas, então deixa. Deixa. Vamos tá deixar pro BK contar. Se pá, nós passou até no jornal. Tá arrependido, jovens. Tá com o molequinho, foi... ele postou?
Ah, não, mas aí... Ah, é mesmo, né? Teve um fã que foi tirar foto. Teve um fã que foi tirar foto na hora que a gente tava sendo abordado, que nem vocês viram. Tomou em quatro juntos, se fudeu. Se fudeu. A irmã dele chegou, vou falar pro meu pai! Vixe, não sai mais pra tirar foto com o BK esse daí. O pai vai brecar ele. Ô, nós tudo aqui no meio da rua aqui, velho. No meio do barro, o povo passando na rua. Olha os moleques da Turquia, o biquinho e sei lá de quê. E eu, nossa, velho, que desgrama. Todo mundo tomando o famoso Baku. Baculejo. Baku, não fala Baku em quadro. Lá não, a gente fala tomou, pulão. Pulão? Tomou pulão. Em quadro cabuloso. O que vocês falam lá, Lani? Em quadro. Em quadro? Vai, lá onde fala, fala pulão. Pulão. Ah, tá, tipo pulão assim, ontem. Tá parado, pô, a polícia chega do nada. Lá é aluno, fala, fala o que, Smo? SP. SP é o que vocês tomam? Em quadro, né? Em quadro. Aqui também fala muito bot. Tomei um bot ontem, pá, não sei lá o que. É. A Sabrina tá te querendo, a Sabrina. A Sabrina. Sabrina. Que é isso com a Sabrina? Você tá onde? Pega essa Sabrina joga no hype. Ó. Oh. Eu acho, né? Só chutei, só vi o perfil dela aqui. Ela é mod nem... do GG. Mod do GG, doida da cabeça. Vixe. Vixe. Porque todos eles são todos mod do GG doidão. Cancelado na primeira semana com a Sabrina. Fuja. Não dá pra gerar o RP. O maluco já passa aí. Você vai fazer aquela lá pra nós, mano? Ah, ei! Pra mim fumar, viado. Porque eu espero boa. Não, não. Eu não? É porque eu não sei, ué. Se eu soubesse, ué. Rapaziada, vou dar um papo aqui pra vocês, mano. Vai de coração? Esse careca aqui, ó. Ele é nosso parceiro, nosso fechamento. Ele é um moleque da hora pra caralho, mas pensa num cara bipolar, velho. Do nada é tilta, do nada. Ele tá aqui que você rachando o bico, do nada ele... Olha você, o que aconteceu com você, meu. Não, mas eu é outra coisa, velho. Meu não é por conta de eu ser bipolar. Não, mas é o Smoke é porque o Smoke tem fase. Na vida dele, ele acorda. Ele acorda bem às vezes. Deixa teu pai, ô. Não, o Smoke tá já aqui. Já tá aqui rindo fumado, de você. O Smoke tá aqui rindo de você. Passa o de repente. Fechou a cara. Deu nada. Smoke, tá tudo bem? Você vai tirar a mão de mim, velho. Os caras tá tirando. Os cara é doido. Ele é doido, não é, FJ? Não, bagulho. E o FJ. Quando ele fica sob o uso de algumas substâncias, ele. Ele parece o PK. Tá lá. Tá quebrado aqui. É o galego da tropa, não tem jeito. Ô, para de gastar o trem do isqueiro aí, rapaz. É, vai gastar o gás todinho do bique. Você tá tirando o crime? Nós é do crime organizado aqui, entendeu? Tá repreendido. Eu fecho com Jesus Cristo, tropa. Tá ligado, né? O senhor é do novo cangaço, irmão. Domínio de cidade, invasão... É que eu falo aqui, né? Não, fala não. Fala não. Ai, velho. Me é herdeiro. Sabe o que é o bom? É que eu brinco com isso, o povo pensa que é mentira, tá ligado? Aí é só bom de zoar, filho. Ah, então ele é do novo cangaço, hein? Oxi, esse daí é uma feira. Ah, vocês acham que as terras do Mitch é o quê? De areia, barro, cimento. É, mas é isso. As terras de... Hã? Tudo invasão. É tudo invasão. Dinheiro da onde? Movimento sem terra. Dinheiro da onde? Dinheiro do... Trabalhador. Não. É, porque nós trabalhou, né? Quem paga imposto. Nós paga imposto. Nós faz live, nós é estranho. Dinheiro nosso mesmo, dinheiro nosso mesmo. É tudo nosso. É. Olha o Smoke puto ali, ó. Ele tá logo... Ele já tá logo puto, porque sabe que agora mesmo eu vou pedir o tabaco dele. Caralho! E esse Bucanas aí sobrou alguma coisa? É Buchanas! E aí um pouco ainda. Ô, rapaziada, o bonezinho fala que é Buchanas. Quer então aí só vou falar Buchanas. Jack, bota a de Jack, calma. Ô! Oi? Não, eu saí de... Quer emitir um shotzinho? Ô, tô de boa, velho. Esse Jack, esse trem que vocês me deram aí. Já chapou, já. Não, chapa, não chapei não, velho. Mas deu uma suadeira aqui pra mim. Dá um shot aí na live. O rapaziada veio o Caio ficando louco, tá? Ele quer chegar, porra, lá no como? Maluco da coisa. Deixa eu me arrumar também. Vai lá, vai lá. Ó, tropa, ó, shot na xícara, ó. Shot na xícara, viu? Já foi, já, ó. Não fez nem cara feia. Fez morreu só. Quase morreu. Ave Maria, louco. Jack de maçã é muito bom, né? À toa que acabou essa porra. É muito bom. Pô, essa menina é piranha. Coloca reto aí, tá, ó. Vai tá. Como assim, reto? Pra quê? Pra cá. Assim? Eu acho é isso. É isso.